Oi gente, aqui é o João Vitor. Nesse vídeo vamos falar do novo trailer, o teaser. Novo teaser do novo série do Disney Plus que se chama Monstros do Trabalho. É a nova série do Monstros S.A. para o Disney Plus. Vamos ver. They're putting you two in charge. Just kidding. It's laughter we're after. You're no longer hiring scarers? Scarers are out. Jokesters are in. Report to MIFT. What exactly is MIFT? Ah, now you got it. The Monsters, Inc. Facilities Team. MIFT. If a machine needs maintenance, we maintain it. Now. Yeah. Nobody saw nothing. Well. Nobody saw nothing. O que achou do novo teaser? Cara, foi muito bom, eu gostei. Então é isso, espero que vocês tenham gostado do canal. Então é isso, bicho, falou, tchau.